Olá, amigos da Rádio Rio de Janeiro. É com muita alegria que damos início a mais um programa Educar para Crescer. Desejamos a todos vocês votos de muita paz, que vocês estejam bem. E hoje nós temos a alegria de receber aqui no nosso programa a professora, colaboradora do CERJ e uma das coordenadoras do ENEF, Neia Costa. Seja muito bem-vinda. Um olá bem grande para todos vocês, o meu respeito por esse trabalho lindíssimo à nossa querida Rádio de Janeiro, a você, Sheila, viu, pelo carinho que você sempre nos demonstra, que você sempre nos acerta com esse carinho tão bom, a todos que nos ouvem, que nos veem, um abraço fraterno. É uma alegria receber você aqui no nosso programa, Neia, para conversar sobre o ENEF, que é um evento tão bacana que acontece sempre no período do carnaval. A gente vai falar muito sobre esse evento hoje, mas antes eu queria pedir para você fazer uma leitura. Você tem uma leitura para a gente começar o programa? Posso ler, sim, Sheila. Aproveitando esses momentos difíceis, né? É. Bezerra de Consola, com umas frasezinhas curtas aqui, que ele diz assim: toda adesão ao bem produz uma reação equivalente, que se faz superada pelo espírito de abnegação. Todos admiramos e emocionamos-nos quando tomamos conhecimento da grandeza dos mártires do passado. Nada obstante, quando convocados ao prosseguimento do testemunho, nem sempre nos comportamos como seria de desejar. Por isso, o refúgio da oração apresenta-se como um lugar seguro para reabastecer as forças e prosseguir com alegria. Prossigamos, né, Prossigamos com Sheila? fé e com oração, né? Como nos ensina o Isso. doutor Bezerra. Linda mensagem, Neia. Bezerra de Menezes, é do livro Amanhecer de uma Nova Era, ditado por Manuel Filomeno de Miranda de Valdo. Que lindo, muito bonito. Né? Então, esse ano, nós agora estaremos participando de mais um ENEF, que é o Encontro da Família, não é? Agora no período de carnaval. Então, eu gostaria que você falasse para os nossos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro do que se trata o ENEF. Muitos já conhecem, já participaram, mas para quem ainda não conhece, não é? Explica para a gente, conta para a gente sobre esse encontro maravilhoso que é o Encontro da Família. O ENEF, Sheila querida, é o Encontro Estadual da Família Espírita que acontece na época do Carnaval, concomitantemente com a Comerge. Então, Comerge, que é a confraternização das mocidades espíritas, que é feita para os jovens, e ENEF, que é um encontro voltado para os pais, para o restante da família adulta, né? É um encontro que já está na sua 28ª edição. Há 28 anos, o ENEF vem fortalecendo a família através dos estudos que ele proporciona. Que maravilha! E qual vai ser o tema desse ano do ENEF? O tema do ENEF esse ano é um tema muito convidativo. E ele sai inteiro do Evangelho. Ele não tem parte nenhuma ditada pelo homem. Olha que coisa rica. Onde está o teu tesouro, aí estará também o teu coração. Está em Mateus, capítulo 6, versículo 21. E é a segunda vez, viu, que sai em todos esses anos de Comerge e ENEF um tema inteirinho do Evangelho. Lindo, né? Sheila, você pode imaginar a responsabilidade nossa de Comerge, de ENEF, de trabalhar um tema desse? Muito É, grande. conversar sobre os tesouros, né? Sobre os valores. Nossa, é um tema riquíssimo que dá para abrir um leque de oportunidades, de possibilidades de conversas, de reflexões, não é? Perfeito, Vocês Sheila. foram muito inspirados. Eu acredito que sim, porque três grupos que nós fazemos a escolha a partir do estudo do Evangelho.
em três grupos saiu essa página do Evangelho. Olha que coisa linda. Vocês Era. estudam o ano inteiro, né, Neia? Vocês têm um grupo do ENEF ao longo de todo o ano, igual a Comerj, né? E aí, no Sim. período do carnaval, vocês fazem o evento A para o culminância dos grande estudos. público, né? Mas o estudo é ao longo de todo o ano. Todo ano. Ele já começa já na elaboração do tema, né? E nós estudamos durante 2 horas, 2 horas e pouco, até chegarmos ao tema. Comerge, ENEF juntos. E quando o tema sai, nós fazemos uma apresentação do tema. O que que é isso? Comerge, ENEF, nós nos reunimos, chamamos uma pessoa, um palestrante, que apresente o tema para nós. Qual o objetivo? Que fique bem claro na nossa mente, na mente de todos os trabalhadores, do que seja o tema. Então, nós já começamos a estudar ali. Depois do tema, Comerge se reúne, separado de ENEF. Comerge vai, então, organizar o seu plano de estudo, e ENEF para os jovens, com foco nos jovens. E Com o mesmo ENEF assunto, né? O mesmo tema para o mesmo ENEF e para a Comerj. isso. E ENEF se reúne, vai então organizar os seus estudos para a família com foco no tema. Na época que não tinha pandemia, vocês se Sim. reuniam, né, na casa espírita, nos seus núcleos. Agora, com a pandemia, vocês fazem essas reuniões de forma virtual. Virtual, mas antes nós. Depois que nós escolhemos o tema, que nós escolhemos os objetivos, organizamos os módulos de estudo, nós nos reunimos no CERJ a partir do quarto sábado de cada mês. Então, o primeiro estudo que é feito é um seminário que a gente faz para os coordenadores de ENEF, onde nós abordamos os 3 módulos. Qual o objetivo? Darmos clareza ao tema, ao objetivo principal e os objetivos que vão, então, dar um rumo de estudo aos módulos. Nós fazemos isso. Também chamamos alguém de fora que nos auxilie nessa empreitada. E a partir daí, então, a cada mês, nós nos reuníamos no CERJ, coordenação com os coordenadores de núcleo, para estudar os módulos. Então, um mês é módulo 1, no outro mês módulo 2, no outro módulo 3, e fazíamos um encontro final de concretização desses estudos. Então, que termina em outubro, novembro. Então, você vê que nós vamos estudando muito. Enquanto isso, os núcleos de posse do que estudamos no CERJ vão para os seus grupos e começam a organizar, então, a montar o esqueleto do seu trabalho, que vai ser aplicado, vai ser trabalhado com os participantes, com as famílias que chegarem nos núcleos. É muito trabalho, Sheila, muito Como é que são trabalho. divididos esses núcleos? Esses núcleos, eles não são divididos, eles são organizados. Eles são organizados nas casas espíritas. O ENEF começou dentro de Comerj, então era dentro dos polos. Então, por conta de alguns desajustes, de alguns pais que não se adaptaram à forma da Comerj trabalhar, que é uma forma de semi-internato, o que se fez? Esses núcleos saíram de dentro da Comerj para as casas espíritas. Então, os pais não dormem nos núcleos. Né? Eles vão, assistem 3 horas, 4 horas, porque aí depende, por exemplo, Tijuca. Tijuca é o dia inteiro de trabalho. Né? É por bairro, né? É por bairro. Não, por bairro. É. Nós nomeamos os núcleos com o nome dos bairros. Né? Tijuca, tem o Tijuca 1, Tijuca 2, Tijuca 3. Tá bom? Isso. E aí, então, nós formamos os núcleos de ENEF. Mas muitas vezes um núcleo de ENEF é formado por mais de uma casa espírita. Porque a casa espírita, muitas vezes, não tem trabalhador para realizar o trabalho.
mas tem vontade de realizar o trabalho. Então, ela propõe ao céu, leva essa proposta do céu, outras casas aderem para formar um único núcleo, que geralmente fique, as casas ficam em torno uma das outras. Então, é um trabalho fantástico, porque É um trabalho enorme. ele congrega, entendeu? E com isso dá oportunidade das casas estarem sempre em contato uma com as outras. É, muita interação, né? Quantos Bastante. núcleos no total? Olha, nós tínhamos 72 núcleos. Por conta da pandemia, por falta de adaptação a esse novo modelo virtual, nós estamos com 7 casas afastadas. Elas não saíram do ENEP, mas estão afastadas. Durante a E pandemia. então, 72, tive até 65 núcleos Entendi. que vão realizar o ENEF esse ano. E vão realizar esse ENEF esse ano online. Online. E Online. com relação às datas, como são vários núcleos, então vocês têm umas datas ou os horários diferentes, né? Sheila, tem núcleos que têm trabalhadores que já têm, vamos dizer assim, um conhecimento bem detalhado sobre como trabalhar com as plataformas virtuais. Essas casas estão trabalhando sozinhas, e tem quem esteja à frente dessas plataformas. Outros núcleos se uniram, como é o caso de Caxias, 4 núcleos se uniram para formar um grupo, o Ah, grupo que de bacana. Caxias. O grupo de Caxias. Então, o que que eles fazem? Através do virtual, eles estudam, organizam os módulos de estudo, que vai servir para os 4. E no dia da apresentação do ENEF, eles vão trocando entre eles quem é que vai apresentar as atividades. Olha que coisa linda. Nossa. Então, eu fico Um trabalho em tremendamente. equipe, não é? Bacana. Muito. Eu sempre digo que essa pandemia nos trouxe esse sentido do trabalho em equipe. Em equipe, coletivo. Coletivo. Botafogo está fazendo assim, Campos, que nós temos, ENEF em Campos, E está passa a fazendo. conhecer pessoas, né, dos outros polos, né? Porque antes ficavam todos no mesmo núcleo, agora abriu e você conhece gente de várias localidades, né? Isso, e é lindíssimo, esse compartilhamento, ele é muito bonito, ele é enriquecedor. Então, mas assim nós estamos driblando, vamos dizer assim, as As dificuldades, dificuldades. e ao mesmo tempo adquirindo conhecimento, que um vai ensinando para o outro. Essa foi a nossa grande, vamos dizer assim, conquista, Sheila, conquista. Verdade. Nós vimos, ano passado, muitos companheiros chorando, né? Porque emoção de estarem conseguindo fazer o trabalho que eles tanto amam. E pedindo ajuda, porque o tema foi: não sabe fazer, pede ajuda. Pede ajuda. Pede ajuda ao seu, sai pedindo ajuda até que apareça alguém. E olha, o plano espiritual sempre nos ajuda, né, Sheila? Sempre nos ajuda, mostra o caminho, orienta. Ele sempre nos consegue. Com relação às datas, alguns núcleos você tinha conversado comigo, vão começar no sábado, dia 26 de fevereiro, né? Fazendo uma abertura, não é isso? Que nós E chamamos outros vão começar dia 27, começa no domingo, não é isso? perfeito. Sheila, alguns companheiros nossos vão fazer a palestra no sábado. E qual o horário? Geralmente eles fazem à noite, tá? E no dia 26. Alguns vão fazer, outros começarão no domingo. Então Alguns vão nós começar teremos no no domingo. domingo, dia 27 de fevereiro. Isso. Então, de uma forma geral, nós podemos dizer que o ENEF começa no dia 26, tá bom? Certo. E que vai até o dia 1º.
Então, amigos ouvintes, fiquem ligados. Começa em alguns núcleos, dia 26 de fevereiro, no sábado. Os demais núcleos que não começaram no sábado vão começar no domingo de manhã, dia 27 de fevereiro. Todos eles continuam dia 28 de fevereiro, que é segunda-feira, e último dia de ENEF e de Comerge, 1º de março, terça-feira, que é justamente no período do carnaval. E todas essas informações estarão disponíveis no site do CERJ, cerj.org.br. Vocês encontram todas as informações ali, quais são os núcleos, não é, Neia, que vão estar trabalhando, os horários, que tem que saber qual núcleo. E vocês orientam também que a pessoa tem que se inscrever, e aí orienta que escolha um núcleo mais próximo de casa, não é assim? É, uma vez ela tendo Ah. o telefone do responsável pelo núcleo ou o e-mail, entra em contato e vai receber um link para se inscrever. Pelo Zap, tá bom? Uma vez inscrita, no dia em que começar o ENEF, ela recebe o link para participar. Tá O ótimo. link de plataforma, que pode ser Zoom, pode ser Meet, ou Pode ser mesmo mídia. alguns pelo Zap. Ou pode. E os núcleos também, cada um vai transmitir também pelo seu YouTube. YouTube, né? Isso. Aí a pessoa vai Exatamente. receber todas as informações. E não é obrigada a fazer no núcleo próximo de casa, a pessoa pode escolher também, né? Olha, por que que nós dizemos para fazer no núcleo perto de casa? Porque tão logo termine a pandemia, nós vamos começar a trabalhar de forma presencial. Então, Isso. se ela no virtual já começar a fazer essa aproximação com o pessoal do núcleo, vai ser muito mais fácil para ela retornar no ano seguinte, que já criou já uma atmosfera de bem-estar, de conhecer, né? De participar, viu? Por isso que a gente está falando assim. Mas, de qualquer jeito, a pessoa está livre para escolher o núcleo que quiser participar. Tá? Tá ótimo. Então, falar para a gente como é que vai ser esse trabalho, né? Porque vocês vão desdobrar isso em subtemas, não é isso? Sim, em três módulos. E nós temos para esse tema um objetivo geral que vai permear todo o trabalho, que é perceber nos desafios diários vivenciados pela família a possibilidade de colocar em prática, em comunhão com Cristo, o nosso verdadeiro tesouro. E isso nos traz assim esse objetivo, ele nos dá uma força muito grande, porque primeiro a gente precisa perceber que existe essa chance, que não estamos numa família para pagar, para sofrer, que são desafios diários, né? E que não acontece só na nossa família, acontece com todos, e que a gente precisa viver esses desafios. Mas que esses desafios, eles precisam nos mostrar essa possibilidade, eles nos mostram essa possibilidade de colocarmos em prática toda a nossa potencialidade como seres humanos dentro de uma família. Mas para isso é necessário que estejamos caminhando em comunhão com Deus. Então, nós vamos trabalhar tudo isso para que no final a gente diga assim: é realmente, agora eu sei onde está o meu tesouro, porque eu percebi aonde é que eu ponho o meu coração. Porque muitas vezes nós não sabemos onde está o nosso coração. Nosso coração está assim, meio estabalhado, né? Como diz o outro. E quando a gente para analisar a segunda doutrina espírita, a gente diz: gente, eu estou colocando meu coração onde não deve, ou onde não deveria. Então, estou desperdiçando o tesouro. E na família, muitas vezes nós fazemos isso. E nós vamos trabalhar em três módulos toda essa proposta de estudo. E, Neia, as pessoas vão interagir através do Zoom, através do Meet? Vai haver essa interação entre o público e vocês que estão no, no, na coordenação do evento? Oh, Sheila.
É praxe do ENEF o trabalho interativo. É praxe do ENEF abrir espaço para as discussões acerca da problemática familiar. Então, nós não temos palestras de blá, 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 não temos. Nós temos discussões diárias. Mesmo numa dinâmica simples, nós queremos saber o que é aquela dinâmica, como é que a pessoa está interagindo, o que é aquilo quer dizer para ela. E é muito interessante porque é o contato de respostas, de pensamentos, de ideias diferentes. Cada um vai trabalhando a sua ideia e vai percebendo que muitas vezes aquilo que ele acha que está muito ruim para ele, não está nada ruim. É o seu modo de ver, né? Que está um pouco descompensado. Então, nós, cada um de nós é um mundo, não é, Sheila? Isso na família é muito rico. E a gente escuta mães dizer assim: preciso ouvir mais os meus filhos. Verdade. Sabe que meu filho já falou isso para mim e eu não dei bola? Coisas assim. Ou então, eu preciso deixar de ser rabugenta com meu marido. E aí eu gostei então que você abordasse então esses módulos, né? É, para que o estudo fique bem claro para todos que chegam, e também para a compreensão dos próprios coordenadores dos núcleos, nós dividimos então o tema em três módulos. No primeiro módulo, Sheila, nós vamos estudar o ser, né? Quem sou eu? Onde está o meu coração? Né? Porque eu preciso olhar para mim. Eu preciso me conhecer. Como é que eu estou? A quantas eu ando, né? E aí, nós, o primeiro módulo, o nome que recebeu foi As Potências Internas do Ser. Porque precisamos conhecer essas potências. Porque nós estamos numa época em que a gente fica muito jururu e esquecemos que somos filhos de Deus, que temos essa centelha divina. Então, nesse módulo, o objetivo a ser trabalhado é despertar a consciência, sentindo e vivenciando a posse dos verdadeiros tesouros espirituais, com o um olhar voltado para a vida futura. Para sairmos desse imediatismo, não é? Precisamos saber que somos seres, que somos espíritos. Então, precisamos conhecer, saber que tem uma vida futura. E onde é que está esse nosso tesouro? Que história é essa de termos tesouro, não é? O meu coração está o meu tesouro. É muito instigante esse tema. E o módulo seguinte, o módulo 2, ele já é voltado todo para a família. Por quê? Passamos pelo ser, nos vemos, nos reconhecemos. E aí vamos ver agora como é que nós estamos na família. E o nome do módulo é A Família e o Seu Verdadeiro Tesouro. Qual será o verdadeiro tesouro na família? Eu já vi que eu tenho tesouros, que eu tenho valores, né, guardados em mim. E aí é espiritual, é material, e na família? Como é que a gente trabalha os nossos tesouros? E é estimular a família a perceber que o seu verdadeiro tesouro está na comunhão com Cristo, tendo na busca dos valores espirituais a base do desenvolvimento do senso moral. Caiu. E o módulo 3, que é a vida em sociedade, que é a conexão com Cristo. Aí eu saí do estudo do ser, passei para a família, agora é a família na sociedade. Porque Emmanuel diz que a sociedade é construída pela família. Então, é a família que leva os valores para a sociedade. Não é isso? Então, interagir com a família, com a sociedade, lembrando que o amor ao próximo é a ponte entre nós e Deus, e o nosso fio condutor é o Evangelho de Jesus. E isso tudo, então, é trabalhado em todos os quartos sábados do mês, nos encontros realizados no CERJ.
coordenação geral, com a coordenação dos núcleos. Cada mês, nós trabalhamos o módulo. E eles levam o estudo para os seus núcleos, para os pares, trabalham e aí vão elaborar, então, o estudo que vai ser apresentado no ENEF. É bastante trabalho, mas é um trabalho enriquecedor. É. E tudo isso daí é feito com muita dinâmica, com muito trabalho em grupo. Nós montamos muito esquete, entendeu? Muito teatro. É uma coisa fantástica. E é bacana que, como é o mesmo tema da Comerge, não é? Os adolescentes depois vão conversar com os seus pais, trocando ideia, um complementando o pensamento, a reflexão do outro. Cada um vai ter o seu grupo, um grupo diferente, não é? Então, sempre a gente traz um complemento. E a união familiar, o assunto em torno do evangelho, que a gente Perfeito. precisa tanto, não é, né? Muito, querida. Esses períodos tão difíceis que a gente passa, de tanto materialismo também, e é uma oportunidade que os pais têm, inclusive com as crianças, que as crianças também vão poder participar, não é? Sim. Porque o ENEF abriga crianças e jovens, desde que esses jovens não tenham ainda o exigido para participar da Comerge, que são os 2 anos de estudos ininterruptos, essas coisas. Se ele ainda não tem condições de ir para a Comerge, ele pode participar de um núcleo de ENEF. Tem a evangelização para os jovens, como tem para as crianças. Tá? Isso. Mas E o ENEF dentro não desses. tira os jovens de Comerge, não. Tá? Geralmente, os evangelizadores que estão no ENEF encaminham o seu jovem para a Comerge. Entendi. Mas o jovem não fica sem ter para onde ir, né, Sheila? E dentro desses grupos, mesmo no online, todos eles vão poder interagir. Sim. Conversar, tirar suas dúvidas, né, Sim. trazer as suas reflexões, os seus Perfeito. questionamentos, tanto com relação ao evangelho como no dia a dia, na vida, né, que é o principal, né? Isso. Sim. E é muito interessante você É uma assistir. oportunidade. É uma oportunidade. É. Porque nós vemos, Sheila, muitas pessoas chegarem no ENEF com o coração muito oprimido por conta das suas questões familiares. É, a coisa de 2 anos atrás, no núcleo de Oswaldo Cruz, chegou um moço de seus 30 e poucos anos e perguntou, disse que ele chegou assim meio atordoado e perguntou se poderia entrar na casa. O que que estava acontecendo ali? Aí a coordenadora explicou, ele falou, posso sentar aqui? Eu vou ficar quietinho aqui, não vou atrapalhar não, posso? Todo mundo, claro que pode. Aí ele ficou. No final do dia ele disse assim, posso voltar amanhã? E todo mundo, pois não. Aí, no final, ele falou assim, eu tenho que trazer minha esposa para cá. Ela precisa saber que tem estudo sobre família. O que eu encontrei aqui me tirou de um problema seríssimo na minha família. Olha, Olha, Sheila, e são vários os é comentários. uma bênção, não é? São vários os comentários. E os jovens, os pais não participam, eles devem pedir para os pais também, né, para participar. É, tem esses casos? Olha, Sheila, nós vemos muita participação, né, de jovens. Por exemplo, o núcleo da abolição é tão bonitinho. Os jovens ajudam a organizar os instrumentos musicais das músicas, organizam toda essa parte também das mídias e vão para a Comerge. Mas não deixam de dar sua contribuição ao ENEF. Olha que coisa linda. E a mãe e o pai ficam no ENEF e eles vão para a Comerge. É muito interessante mesmo. E isso nos dá assim uma alegria, porque a gente vê, a gente tem a certeza desse mundo de regeneração, sabe? A gente tem a certeza, quando uma mãe sai
no MF dizendo que precisa ter mais paciência com o filho. Quando uma mãe sai dizendo que ela precisa escutar mais o seu filho, que ela não sabia que era tão intransigente, porque ninguém diz isso para ela. Mas os estudos, né, dos conteúdos apresentados faz com que a pessoa faça a sua reflexão. Então, isso é fantástico. Muito Com o coração interessante. apaziguado, a gente sente os Mãe, corações. você precisa ouvir mais. Com certeza. Muitas mães dizem isso, que elas precisam ouvir mais os filhos. Os filhos. E a esperança dessas mães que lutam com os seus filhos, que têm sérios problemas, e elas sabem, né, saem do ENEF com a certeza de que estão lidando com espíritos e fadados a serem perfeitos. A confiança que ela volta a ter naquele filho, porque ela não olha mais ele como falível e olha para ele como um espírito em evolução. Isso. Isso é muito gratificante, Sheila. Isso é muito gratificante. E nos casos de problemas familiares, faz com que a gente tenha um pouco mais de paciência, né? Isso, Menos exatamente. cobrança. Menos cobrança. Fé, fé. Fé. Esperança também que as coisas vão se organizar, vão se ajeitar. Não se organizar. Não é? A fé em Deus. É. Fé em Deus. E trazer esse conhecimento da imortalidade da alma, não só para os jovens, mas como para o adulto, porque muita gente sabe, ainda tem dúvida. Outro dia eu Sim, estava sim. conversando com uma amiga e ela falou assim: o marido dela desencarnou há pouco tempo, início do mês de janeiro. E ela estava comentando comigo: olha, Sheila, a gente sabe que existe, mas às vezes bate uma dúvida: será que existe mesmo? E foi muito interessante porque houve um sonho de uma pessoa amiga e ele mandou um recado para ela que fez todo sentido. Aí ela: olha que presente dos céus. Porque é um conforto no coração a gente saber que a vida continua. Não é? Verdade, querida. Há coisa de uns 10 anos atrás, eu sempre conto esse fato. Estávamos terminando o ENEF, não 10, não, tem 20 anos isso. Estava terminando, era coordenadora de núcleo. Estávamos ajeitando já as coisas, tinha terminado o ENEF todo, tinha sido o último dia. Aí uma companheirinha que foi ao ENEF, ela chegou perto de mim, assim, quietinha, falou assim: olha, graças a Deus, agora eu sei que aquele genro que eu tenho lá em casa não é um diabo. Meu genro não é um diabo, graças a Deus. Eu vou ter mais paciência com ele. Aí eu fiquei olhando para ela, rindo para ela, falei: que bom, que bom, que bom. Ah, agora eu vou ter mais paciência com ele. Ele não é diabo, então vou ter mais paciência. Então você vê as coisas que nós temos dentro de nós e que precisam ser desconstruídas, né? À luz do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Qual família que não tem problema, não é, né? Paulo. Qual família que não tem as suas adversidades, que não tem as suas questões? Então, esse período, a gente aproveitar o período do carnaval para estarmos conversando sobre família. Gente, vocês, deixa aqui o nosso convite, não é, né? Participem do ENEF, aproveitem. Vamos todos Isso. nós, né, aproveitar essa oportunidade da gente estar junto conversando sobre o Evangelho. Porque é uma troca muito grande, a gente aprende com a experiência do outro. Perfeito, perfeito, perfeito. Ainda mais falando de tesouro, né? De Opa! valores. Eu estava me lembrando porque às vezes a mãe diz, toda mãe diz que o filho é o seu tesouro, não é? É. Tratam mal os É. filhos. E se fosse realmente um tesouro, não trataria mal, né? Então, qual a sua ideia acerca da maternidade, do cuidado com os seus filhos?
E você sabe que, Sheila, que muitas, quando você faz essa pergunta, quando você joga no ar essa questão, porque tem questões que não é para um, a não ser que a pessoa queira responder, elas ficam tontas. Porque nem sabem que estão maltratando. É. Olha que coisa. Elas não têm ideia que estão maltratando a Né? criança. Às vezes a gente maltrata os pais sem a É. gente perceber quantos idosos se sentem solitários dentro da própria casa. Não é? Então a gente às É verdade. vezes abandona, mesmo que tenha um problema de senilidade, não é? Um Alzheimer ou outra doença qualquer proveniente da idade avançada. Quantas vezes a gente perde a paciência com os nossos idosos, né? O marido com a esposa com o marido. Quantas vezes a gente se irrita? É normal se irritar? Um dia é difícil. Mas será que é normal a gente estar sempre irritado? Todo dia briga? Então, vale a pena a gente repensar nessa questão da família, porque o núcleo familiar é a base da sociedade, a base de tudo, né? É verdade. E nós precisamos falar mais sobre isso. Porque quando você diz que a família é a primeira célula da sociedade, as pessoas ficam te olhando. Como é que é? E aí não entende. Então, quando você explica, a pessoa cai em si, ela diz assim: poxa, não sabia. E ela não sabe a responsabilidade que ela tem com a família dela e com o futuro da humanidade, né? Com o futuro da humanidade. A coletividade, né? Isso. É. Para você, você tem alguma experiência pessoal que você traga? Você está há quantos anos no ENEF, à frente do ENEF? 20 anos, Sheila. 20 20 anos, né? anos, é. Você deve ter muitas recordações de tesouro também, não é? Compartilha aqui, ó, uma lembrança assim, te emocione. Olha, sempre me perguntam isso, mas eu vou trazer essa lembrança para a hora em que eu chego na Casa Espírita para apresentar o ENEF a um grupo de trabalhadores da Casa Espírita e para a direção da Casa Espírita. E todos dizem para mim: Neia, nós vamos fazer o ENEF. Sheila, eu saio de lá que nem pinto no lixo, se você me permite a expressão. É normal. Porque quando uma casa ela incorpora o ENEF na sua programação, que ela dá a chance de que o trabalho com a família comece a ser realizado na casa espírita, eu fico numa euforia que você não pode imaginar. Às vezes eu saio da casa e sento no carro e fico quietinha, acalmando essa euforia que está tomando, que toma conta de mim. E mais tarde você vê o trabalho do ENEF, não só o trabalho do ENEF, a criação dos grupos de evangelização de pais nas casas. Olha só. Que geralmente começam a acontecer na casa uma vez a 15 dias, daqui a pouco está uma vez por semana, grupos de estudo na casa espírita de evangelização de pais. Aí você vê os pais entrando, colocando o menor na infância, o mais velho na juventude, e ele tomando assento no seu lugar, porque ele vai falar naquele dia sobre o evangelho, vai tratar as questões familiares. Está preocupado com a sua família, está preocupado com o futuro. Então, isso é de uma emoção, Sheila, que eu não sei explicar para você, viu? Então, esses momentos, costumo dizer que são os momentos mais gratos para mim. Onde a gente se emociona, que a gente olha o bem do próximo, não é? Assim. A gente não olha para a gente olha para o outro. É muito bom. Porque é muito bom saber, muito bom quando uma mãe dizia assim: eu não sabia.
que eu tinha uma missão, sim, querida. É. Educar o Filho de Deus que ele te emprestou. Você tem. Aí ela fica olhando assim, e é tão bonitinho. Ela recebeu um presente de Deus para ela educar. Olha. E o livro dos Espíritos fala tanto sobre a responsabilidade dos pais. Nossa, nos chama tanto a atenção com relação a essa missão, né, da educação dos filhos. Isso. Então, nós precisamos levar mesmo esse trabalho, levar o trabalho da família para as casas espíritas, né? Criar esses grupos de evangelização em cada casa espírita. Precisamos. Então, a gente renova o convite para os nossos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Quem não for do Rio de Janeiro, mas quiser participar, né, que não for do estado do Rio, pode participar, escolhe o núcleo. A gente, né, está sempre lembrando aqui todas as informações no site do CERJ, do Conselho Espírita do Estado do Rio de Janeiro. Só entrar ali, no menu tem ali ENEF, e tem o menu da Comerj também, quem quiser de maiores informações, e ali tem as datas, né, os e-mails, todas as informações para as pessoas se inscreverem. Então, a gente deixa o convite, 26 de fevereiro para alguns núcleos, e o restante começa dia 27 de fevereiro, 28 de fevereiro e dia 1º de março, no período do Carnaval. Esse estudo, onde está o seu tesouro, aí está também o seu coração. Né, que é uma passagem do Sermão da Montanha, e que tantas reflexões vão poder ser feitas. Então, acessem. E eu deixo a você essa mensagem final, né, para que a gente possa estar junto esses dias, né, abraçando essa ideia, né? Isso. Bom, primeiro eu quero agradecer a você, Sheila, por esse Eu que carinho, por essa agradeço. oportunidade de estar aqui divulgando esse trabalho que a gente tanto ama, que é o ENEF, Encontro Estadual da Família Espírita, e dizer para todos que nos ouvem, vamos conhecer um pouquinho mais do ENEF, vamos falar mais um pouco sobre família, vamos acertar os nossos ponteiros, os ponteiros íntimos e os ponteiros, né, que estão em torno da nossa família. Vamos nos organizar para agradecer a Deus pelos ensinamentos que ele nos enviou através da doutrina espírita. Agradecer a Jesus, né, por tudo que ele vem nos fazendo. E está aí o carnaval, né? Não deixe de procurar a lista que está no CERJ, está no site do CERJ, que vocês podem entrar e lá vocês, olhando os núcleos, vocês vão escolher aqueles que estão mais próximos da sua casa. Liga para os coordenadores e eles então darão todas as informações. Tá bom? Um prazer muito grande de estar aqui. Obrigada a todos. Muito obrigada pelo carinho. E lembrando novamente, né, que é importante a inscrição justamente para poder receber os links, né, do Zoom, do Google Meet, ou o grupo do WhatsApp, ou o link para, né, falar quais são os canais do YouTube, para que vocês possam participar. Então é importante, não deixem de acessar essas informações. Facebook também deve ter, né, nos núcleos do Facebook as informações. Elas vão informar qual é a plataforma que vai ser usada, tá? Porque nós tivemos dois núcleos que trabalharam com Facebook, mas nem todos trabalham com Facebook, tá? Mas se trabalhar, a pessoa que dará a informação dirá, tá bom? Qual é a É porque hoje em plataforma dia que todo mundo tem Facebook, tem Instagram, então dá uma pesquisada, mas no Sérgio vai ter todas as informações ali, não é? Então, isso mesmo. fica o convite novamente. A gente agradece também aos trabalhadores do ENEF, a gente deixa o nosso abraço, porque, e em especial você, viu, Néia? Porque a gente sabe do trabalho imenso que está nos bastidores, muito estudo, muita pesquisa, inclusive até mesmo para determinar o tema,
A gente sabe do estudo, do empenho de todos vocês, então a gente agradece muito. E aproveitar o período do carnaval para a gente falar de evangelho, para a gente unir a família, unir as crianças, unir os nossos jovens a respeito do evangelho do mestre, é uma coisa assim que a gente só pode agradecer, porque esse é o verdadeiro tesouro. O nosso É maior verdade. tesouro é a vida, e é o amor, e é o tesouro do evangelho e da doutrina espírita, não é? Isso Então, eu aí. te agradeço, viu? Eu que agradeço, querido. Obrigada. Obrigada a você. Amigos ouvintes, fiquem com Deus, fiquem na paz de Jesus. Que vocês fiquem muito bem, passem uma boa semana e até semana que vem. Tchau, tchau.